E aí, galera, ligado no YouTube, e aqui quem fala é o Loki, like. sejam bem-vindos a mais um vídeo. Aqui pro meu canal de mais um episódio da nossa série de saga. Se você ama muito, você já sabe meu jovem. Deixa o like aqui embaixo. É muito importante para essa série continuar com tudo. Então, deixando um like, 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 like. Se inscreve no canal também. Se você é novo, tá vendo esse vídeo pela primeira vez, quer fazer parte da família. Porque eu tava vendo no YouTube. E eu tô tipo assim na estatística lá diz que metade para mais de pessoas que assistem aqui os vídeos não são inscritos. Eu quero entender. Por quê, velho? Se inscreve, se você assiste os vídeos toda hora, se inscreve aqui no canal, mano, para você não perder os vídeos novos e também clica no sininho, que aí você vai ser notificado que vai ser melhor ainda, pode ter certeza. Bom, hoje, família, a gente conversou com todos os membros aqui da nossa equipe da The Queen, pra gente discutir táticas de guerra, ver o que, que a gente deve fazer no dia da guerra, porque falta somente... Um episódio no próximo dez episódio vai ser tipo assim, já a guerra. Então tipo assim, gente, vocês estão nervosos? Eu tô nervoso porque o próximo episódio vai decidir os primeiros vitoriosos. Mas olha só, a batalha. Vamos ganhar a batalha, mas não vamos ganhar a guerra. Então, tipo assim, vai ser só a primeira batalha de muitas aqui. Porque a série vai até 30 episódios se continuar, né? Com esse feedback maneiro de vocês. Então, por isso que é bom que vocês comentem aqui embaixo dicas, é, incentivando a gente. É muito legal esse entretenimento com vocês, também com os outros. Olha que maneiro, mano, aquele Enderman ali, velho. Mó bugado, mano. Que é um chapéu, será? quero matar ele pra ver se é um chapéu. É um chapéu, mano. Que da hora esse chapéu de colocar. Muito da hora. Eu curti muito, muito esse chapéu. Bom, vocês falaram também que não podia armadura de ultimate. Eu vou providenciar. É. Power Jeans, mano. Então, tipo assim. É verdade. Eu, eu não lembrava que não podia armadura de ultimate. Mas pode ficar tranquilo que eu vou fazer armadura de Power Jeans. Porque todo mundo no meu time praticamente já tem. Menos eu. Porque, sei lá, eu acho ruim. Ah, tá aqui, ó. Ó, que da hora. Deixa eu tirar o capacete agora. Ponto, F5, cadê? Olha que zica, velho. Eu, tudo bem que eu tô de macaquinho, então não dá pra ver muito bem, mas muito bacana esse, esse capacete. Bom, então vamos lá, vamos conversar com a galera pra gente ver qual vai ser as melhores táticas. Está todo mundo no servidor do nosso time hoje e vamos ver o que vai ser. Bom, reuni todo mundo aqui do nosso time pra gente fazer uma reunião antes da guerra. Na verdade, quase todo mundo, né? Tá faltando somente uma pessoa. Mas tá aqui. Nitro, e aí, Nitrão. E aí, meu amigo, a gente vai ganhar essa guerra que você pode ter certeza. Com a, minha, com a minha espada. Meu Deus do céu. Eu espero, eu espero que sim. Tamo aqui também com o Pedro Bola. Porque, tipo assim, tem dois bolas, né? E aí, Loki, tudo bom? E a gente tá aqui com um novo integrante, que praticamente é a primeira vez que tá aparecendo no meu canal, que é o sucof E aí, oh, Sukof, Tudo bom? Que ele entrou há pouco tempo aqui, então, Sukhoff, você conseguiu fazer as coisas já? Consegui, mas eu tô com uma armadura meio fraquinha, entendeu? Mas hoje eu vou, vou providenciar uma armadura boa e vai ficar tudo legal. Ô, o que, ô, que ô, você achou sucova. desse time assim? Eu, deixa, deixa eu falar uma coisa pra ele aqui, ó. Ô você não sei se você sabe aqui, mas pra iniciar no grupo aqui da The Queen, você tem que pegar esse graveto aqui e dar um mortal. Esse aqui é, <laughs> é, é a prova pra ver se você é bom mesmo. Fala aí, Logan. Yeah. Você na é verdade não, Loki? Ah, não, faz então, quero ver. Quero ver se ele é bom mesmo. <laughs> é, eu acho que isso aqui eu, isso. Tô, eu estou impossibilitado de fazer. É, eu, tá vendo? Acho que não tá muito legal, é, não. Eu acho. Verdade, verdade. Tá, tá bom, né? Tá bom, né? Eu tô vendo isso, Nito? O que tá acontecendo fora daqui? Eu tô com medo. Tava explodindo, mas tudo bem. É, vamos continuar essa reunião, que é mais importante. Não, não, não é mais importante ser... não. Vamos ver o que aconteceu, porque é muito melhor a gente ver o que aconteceu, porque. Não foi uma explosão muito normal, velho. Que Você ouviu o que eu ouvi? Eu comecei a explodir tudo. Du, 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 du. Vamos lá em eu cima acho, ver. Eu, eu acho que são os ogros. Eu acho que foi um meteoro, hein. Não, velho, não é... é barulho de meteoro isso aqui, mano. Não é tipo dum, foi tipo explosão de TNT. Du, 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 du. eu tô confuso também, o que, que foi isso? Eu não... Alguém não, ficou se... de olho no mapa pra ver se apareceu algum nick, alguma coisa assim? Cuidado, Sukov, tá cheio de creeper aí, Sukov! É. Aparentemente, realmente não tem nada aqui, não, Loki? Só por fora que tá meio explodido é, aqui. É, mas... não tem nada. Ô, Nitro, mas foi bem estranho esse barulho. Pra falar a verdade... É. Fala é. a verdade que foi muito, muito estranho. Foi vou, muito vou estranho. Você, não. não, vamos voltar, voltar pra lá, reunião, sim. mas... Depois a gente tem que dar uma olhada pra ver o que, que é isso aí. Caraca, deve ter sido umas 40 TNT, no mínimo. <laughs> é. não, não. Tipo assim, se alguém joga bastante esse negócio aqui e sabe o que, que, que foi isso aí... É bom, isso é um monte de né? boa ali na reunião, tranquilo e acontece isso velho tipo eu não sei eu não sei Ai, mesmo nossa. eu acho que foi para cá a cara do bedrock não, não não calma ola aqui uma coisa você quer reunir nós aqui você queria perguntar por que que você quer reunir nós aqui não a gente vai tipo é, discutir estratégia para ver como que a gente vai fazer pro dia da guerra porque falta somente um episódio sabe então tipo ah, pra gente começar ah. a guerrear. Ó, a mesma coisa, quem que vai atacar primeiro? Vai ser nós que vai atacar primeiro ou vai então, ser? Então, isso esse? vai ser de decidido antes de começar. Tipo, no dia mesmo que hum. a gente for gravar, entendeu? Eu sorteio, mas talvez. Não, isso aí foi oh, meteoro é, é metano, é Isso aí foi meteoro é, é metano, Isso aí foi metade, aí é o ver, isso aí. Vi, todo mundo tá concorrendo que a mentor, também é, meteoro, então é metano, Não, então. Eu fiquei muito ah, que educado que... agora, velho. Eu, eu, desculpa, eu não vou ficar atento na reunião, foi mal. O é que, que, que você que tá, que tá fazendo. fazendo? Eu não tô entendendo. O é barulho não, veio daqui, eu... velho. velho. Agora que eu pensei numa coisa, tipo assim, vocês sabem que. Cadê o novato? Não, o novato já até morreu já. <laughs> eu não faço a menor ideia, eu, mano. Deve eu, ser espião do outro time que não é possível. Eu... Ih, acho que sim, hein? Eu ah. acho que sim. O barulho não veio pra eu, cá, Nitro. Eu, eu também ouvi um barulho daqui foi... <laughs> eu confesso pra vocês que eu não ouvi essa explosão. Caraca, então você não é não, surdo, não. velho. Porque, tipo assim, foi uma explosão muito grande. Tanto que eu e o Nito paramos de falar na hora, velho. A gente tava tipo falando. Aí do nada, nada a gente parou de falar. Era... O Pedro tá ouvido, tá entendendo? Mas o copo, cópia... meu Deus do céu. Ô, oh, Nitro, eu vou te dar um tapão, hein? Ô, <laughs> oh, oh, oh. oh, <laughs> <a normal risos> Caraca, velho, <véio>, eles <laughs> tiraram essa <laughs> formiga toda. Tá, enfim, depois a gente procura isso aqui, mano, porque eu tô muito encucado agora pra descobrir o que, que foi isso. Que pode ser algo do time inimigo, porque eles tão online, tá, gente? É, eu é verdade, sei, todos hein. eles tão online aqui, ó. É, tá o Coruja, tá o Luck, tá. É, só o Luck. Tu escutou? Tem... Eu escutei mais uma explosão, tu viu? Eu vi então, eu não tô entendendo o que tá acontecendo, por que será? Mano, o que é, que foi é isso? Tem um aqui em cima de mim. Ah, tudo bem, então esse aí foi do. Ah, tá explicado, esse aí. Esse daí foi o creeper. Esse aí foi tá. o creeper. Ô aqui, ô aqui. então, explica pra nós qual é a estratégia que eu percebi que a nossa base ela mudou bastante. Explica o que aconteceu. Então, tá, a nossa e... estratégia é, é, tá? é o 332, conhece? 332 J4257, né? Se eu não me engano. É, mais ou <laughs> menos. Ó, deixa eu mostrar pra vocês a base, eu já te meio que mostrei. Aqui era onde ficava o portal, a gente destruiu o portal, Nitro, porque vai que eles puderam vir pelo portal, então acho que foi melhor uhum. a gente destruir o portal do Nether. Ó, aqui tá tudo fechado, ó, fechado pra lá. E aí na outra uhum. também tá fechado, com obsidian, várias coisas, que é bom que vocês não mostrem, porque senão o pessoal vai descobrir o que, que a gente fez, né? E ah, aqui. aqui em cima aqui. tem vai. camada de obsidian, ó, quebra aqui pra tu ver. Pode quebrar aqui naquilo. aqui, ó. Quebrar. É, inclusive, a gente tem ah, que matar. Parabéns, Loki. Aqui... Não, aqui não ah, tem, é, não é aqui na frente. Tem um hein, Loki? Tem um exílio legal. Ô, ô, Locke, eu tenho uma ideia aqui agora. Ô, oh, oh, Loc, você teve essa ideia do negócio do portal? Eu tive uma ideia muito boa também, sabe qual que é? Qual? Hum. Eu tava pensando em fazer o seguinte, olha só, eu não sei se você sabe, mas tipo assim, esses portais, ele dá pra você fazer meio que um caminho pra outro lugar, entendeu? Eu poderia fazer um portal que tem um portais que direto pra base deles. Pode ser uhum. uma boa ideia, pode ser uma boa ideia, eu não sei. Mas a gente pode testar esse aqui. Mas ó, eu, me segue eu, aqui, eu, me eu, segue eu, aqui. Eu, tu já chegou eu, eu, a ver eu, eu, o nosso eu, eu, nosso, nosso obsidian lá? Nosso totem? Ah, já, já cheguei já cheguei a ver. Ele, mas, ele não viu, mas, viu nada, não, Loki. Ele que não eu fez vi, nada, assim. ele é preguiçoso. Eu, não, não, é, é verdade, hein. O Nitro não fez nada. Verdade, isso, hein. Não fez nada, não, mas ele não fez nada. Essa parede aqui realmente eu não fiz mesmo, essa daí eu concordo. Mas ô, Loki, eu não sei se você sabe, mas tipo assim, oito passos no Nether. Quer dizer, é um passo no Nether igual a oito passos no mundo real. E. É Nitro, você é muito inteligente, mas é verdade ah. isso né? aí mesmo. Oito passos no Nether é igual o quê? Não, ah, um, o... não. É, um passo é, no é o contrário. Nether. É, então. Um passo no Nether é igual a oito passos aqui no mundo normal. Ah, então lá é menor. Exatamente. E aí é bem mais fácil de chegar no outro lugar. Entendeu? Hum, saquei. Olha só, olha aqui, Nitro, o que a gente fez, ó. Olha aqui. O Pedro me ajudou, o Sukov também, e o Nitro não fez nada. Por isso que eu tô tipo. <laughs> o Nitro fez nada, A gente colocou água aqui. Aqui ficam os nossos lugares que tinha os obsidias. Então a gente tem que proteger isso aqui no dia da guerra. Aqui tem, em cima tem teia, mas tudo bem se a gente estiver usando a, a asa, que ainda não foi decidido, a asa nem fica presa na teia, né, mano? Então nem sei pra que, que vai servir a teia. Eu tava achando que é. isso aqui é um alcalho, não tava tá vendo isso aqui? É, mas, mas se usar asa, eu acho que seria muito chato, vir por cima e já era. É, Imagina. pode mas... ser, mas a gente tá decidindo isso ainda. Eu não sei se seria bom a gente usando a asa ou não. Ó, <laughs> oh, Log, se você for ver, parece que isso aqui é uma nuvem, tá ligado? Ele é gostoso, tá... Mas eu tô gostando, <laughs> <ter> Uma nuvem soltando <laughs> água. É, é, tá chovendo, Nitro, a nuvem tá chovendo aqui, ó. Quer dar uma aguinha dela? <laughs> Tô chovendo de verdade mesmo, então tá bom então. <laughs> Ó, e aqui em volta, tá vendo essas explosões? A gente tava pensando em colocar lava também, né, mano? Seria muito bom. Mas o que aconteceu aqui que explodiu tanto, assim? É, então, caiu um Meteor... meteoro de gato. Sabe aqueles meteoro de gato que vem uns gatinhos do espaço? É que nesse mod tem um mod de meteoro, tá ligado? Tipo assim, tem um, uma chance de vir uns meteoros que vem gato, gato explosivo. E eu, eu não sei por não que sabia. veio. Será que é isso? Porque tipo assim, aqui no chat é escreveu escrito Comet Kits Incoming. Aí começou a explodir o negócio. Ah, tá. Ô Luke, eu acho que é isso. Tava escrito assim, ó. É, prepare para múltiplos impactos. Múltiplos Será que foi apare... isso então naquela hora? Você pode ser isso. Sim, porque apareceu a mensagem literalmente. O, ah, o eu Matelo, não vi. Eu não vi. Ele pode tá ter sido que isso alguém falou. É, é porque mais deixa de vir também. Tipo, e a nossa base tá sendo muito atacada. Eu sei que a primeira vez que ela na... cai uma vez, tipo, caiu uma vez, já era, vai cair sempre. Então, tipo assim, sempre vai cair esse negócio de gato tá aqui. Então, nem adianta a gente arrumar, tipo, fechar os buracos, fazer as outras coisas, porque vai cair de novo o meteoro, porque já caiu uma vez, se, se vocês estão falando a verdade, caiu de novo, e aí vai cair mais uma vez e vai ficar tudo destruído aqui em volta. Mas a gente pode usar isso como benefício, né, mano? Tipo, Exatamente. exatamente. É, verdade. Se a Vira te dá um limão, você faz uma limonada. É não, dá, pra, dá, dá pra colocar lava aqui também, dá pra colocar um monte de coisa pra ajudar. É, mano, seria bom se tu fizesse isso, né, Nitro? Em vez de ficar falando só o que seria legal de dizer, porque, tipo assim, é, seria... você não fez não, nada, não, né, mano? É, o seguinte, então, tipo... eu, me, eu vou fazer o portal. Prometo a você, que Eu vou fazer o portal pra base inimiga deles, não se preocupa, não. Esse negócio ah, aí, mas isso aí é fazer Você podia fazer é, isso é e a nossa arma secreta, né, Nitro? Que a gente pensou e bolou, né? É. Só que, não vou, não vou falar não. porque senão vai vir gente falar nos comentários dele lá o que, que a gente vai fazer. Eu é verdade, isso aí não pode falar não. Tem que deixar quieto. Ô, que só uma perguntinha. Você acha que eles vão chorar assim ou com certeza? Com certeza. Mas, ó, Nitro, olha só o que o Nitro fez, gente. Ele acha que foi muita coisa. Ele colocou madeira aqui nessa parte e fez é, o não, elevador. Não, não então eu coloquei madeira nessa parte e toda lá. aqui. Eu coloquei corredor. Não, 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 Só nessa madeira, parte aqui. Só nessa parte aqui. Coloque... Mentira, coloquei madeira nesse corredor inteiro aqui e eu fiz o elevador. E na hora lá, não tinha lã, não tinha nada. Ou seja, eu tive que plantar algodão. Eu tive que fazer um monte de coisa pra fazer lã. E cada nove algodão faz uma lã. Ou seja, eu tive que fazer um. Pedro, você ali. tá vendo isso aqui? Isso tudo aqui foi feito de lã, Nitro. lã, aqui, ó. Lã. Ai, meu Deus do céu, Você tá chorando por causa de lã, mano. Olha só o olha só que eu tive que fazer, mano. Vocês vão ver em primeira mão. Vem aqui, vocês estão preparados? Sem contar, Loki, que tem uma coisa que Vem eu tenho que dizer. O Nitro, ele, ele foi ajudado por mim a fazer esses caminhos aqui, tá? Ele, ah, ele tá mentindo. Ah, não, não, não. O Suga, ele botou três, <laughs> quatro padeiras. Ele tá achando que... que... Ai, Nossa, ele não, não, vai não, é mentir na frente do Loki? Loki, olha... Não eu acho que o Nitro tá mentindo. mentindo. Vem cá, Nitro. Vem cá, Nitro. Tá me seguindo? Olha lá, tem que mais no novato aí, ah, ó. Tem que em mim. Não tô enganado. Olha de, tra... de ciúme do Nitro. Hum, ciúminho. Quebra aqui alguém pra mim, mano. Alguém tem Mind Dream? Quebra pra cima aí, por quebrando. Agora quebra pro lado. Caraca, Loki! Não, isso aqui é tão labirinto que nem eu sei mais da própria base. Agora quebra. Não, pra, pro teu outro lado. Pra lá, pra lá, pra lá, pra lá. Não, Pedro. Mato, pra... Calma aí, eu tô aí, aqui. pra aqui. É... Pra aí. Meu Deus do céu. Quebra pra ir. Vai, é, sai, sai, sai daí. Sai daí, Nitro. Ah, vou... <laughs> <laughs> sai daí. O, eu o vou Pedro que vai quebrar. Quebra lote mais uma. Caraca, nada. velho. É muita coisa, muita camada. Aí! foi. Ô, Loki. O que é exatamente aqui? Não, Aí. então, olha só, olha o que eu fiz aqui Aqui, aqui ainda tem mais coisa pra cá, ó Vem cá Olha aqui tipo, uh, uh, É muito, Nossa, é tá, tipo indestrutível mesmo A parada, você não tá entendendo Caramba, é, Loki, uh. a gente trabalhou bem hein? Eu, eu trabalhei bem, né, mano Só eu fiz, sai ah. da frente, vocês, <risos> mano Como? <laughs> é um vagabundo, é isso, basicamente tá então. Olha o que eu tá fiz, velho Ai, eu tô pegando fogo Tipo, Nossa, eu coloquei lava não, eu tudo aqui. Aí o Nitro vem com uma eu careta, não, careta não. de pau. Ó, tem um buraco aqui? É, gente, tem um buraco aqui, galera. Eu não sei quem Olha, fez para, esse, para, esse para, buraco para, aqui, não, mano. Ô, eu, eu falo... é Lag, ficou muito legal mesmo esse negócio aqui. Vai não, vai tem que tapar, tá que... mano. Tem que tapar tá ah, essas tá coisas. Tem que tapar. Tá mas se for ver, tipo, tá muito legal aqui, porque, tipo, tem, é... Negócios, tipo, a maior gente tava conseguindo ir direito pra cá E os caras vão vai, vai ter que vir aqui, quebrar, entrar na lava, botar fogo no corpo Vai ser muito doido Não, a base vai tá, ser... tipo, muito, muito segura, velho O problema é que... Foi eu que fiz sozinho tudo, né? Falar a verdade Agora eu percebi que tinha uma entrada oh, aí, aqui, não Não, eu sei Será <laughs> é, que tinha uma entrada aqui? Tem uma entrada aqui, descobri ah. a gente não tem hora. Ah, gente, aquela <laughs> entrada, aquela entrada Eu descobri um túnel esse é túnel é do Dona... Do... Será? É, é. Esse aqui é, é. o túnel que, que o nosso amigo Donatello ele fez aqui. Ele ficou 100 anos pra conseguir esse bagulho aqui. Caraca, na, é, é verdade, caos, mas, tá mas o túnel vai ser perigoso. O Donatello tinha feito um túnel aqui que ia levar pra base inimiga. O problema é que eles descobriram. Então esse túnel meio que agora tá, tipo... Bom, é, se não, sei lá, nem sem nem uso. Mais, entra aí. É, mas é, o problema mim... é que eles podem usar contra a gente, que eles conhecem esse túnel. A gente é vai ver? ter que tampar, hein? E olha como é que esse túnel Oi, é sufocante, né? vem cá, Nedra. É Eu tô ligado, aqui é muito negociado, mas tipo assim, o duro é usar esse negócio aqui que nem você falou, tá ligado? Eles podem, é, tipo, é bom porque a gente vai pra lá, mas é ruim porque eles podem vir pra cá também. Então, esse túnel ele vai direto pra base, diretão, diretão mesmo. Tipo, muito, muito perto do totem. Só que o problema é que eles descobriram e também esse túnel é muito sufocante, porque é tipo, construído Nossa de um senhora. jeito muito nada a ver, mano. Olha lá, a gente tem que ficar andando não. pro lado assim, ó. Ô, oh, Loki, deixa eu ah. te falar uma coisa. Você sabe por que que eles descobriram, Locke? Por quê? Ah, lá. Muito por causa bom. do nosso amigo barrigo do Pedro e por causa do sucof o Sukofi. Ah, olha, beleza, mentira. foi um mentiroso. Os dois, mentiroso. Deixa eu, falar, eu, eu, eu falei com o time inimigo e eles falaram assim, não, eu vi o sucof e eu vi o, o Pedro lá no negócio. Olha, olha isso, Locke, ele chegou ao ponto de falar com o time inimigo. Tá vendo? Ai, eu eu sou... Você É verdade, hein, né, velho, o tem uma questão, é. hein. Tu tinha razão, mas, mas é agora pensando desse lado agora, e aí? Deixa eu te falar uma coisa, porque, tipo assim, a gente é inimigo aqui, entendeu? Mas só que aí a gente se fala às vezes assim. entendeu? Não, não, Pedro. não. 50 50 O Pedro fechou Ele a gente, foi... mano. Ele tá de sacanagem quando essa. Ô, Lago, por que você não vai pelo lado lá? Que é mais fácil, amigo. É, mas eu já quebrei, acho que não era mais fácil, não, mano. Tanto que eu já passei. Você vai, do... lock. Você vai, lock. Mano, eu me perdi, velho. Aqui, ó. Aqui, o aqui Loki. <laughs> oh, vamos vai, fazer isso Deus. então, mano. Que eu acho que até eles vão se não. perder. Vamos colocar vários pedregulhos aqui, mano. Que, tipo... A gente falou de proteção, falou de, de tal coisa, mas a estratégia não falamos nada, né? Qual que era a é, estratégia? É, então. A reunião. É, eu Pronto, velho. Tá, vocês têm algumas Pô, outras dicas aí pro que a gente deve fazer? Hum. É as, dicas, as dicas que eu pensei, eu já falei já antes Só que eu não posso falar aqui, senão o pessoal vai falar né? É, eu também, eu tenho minhas estratégias aqui mas Ó, eu, posso eu tenho uma dica agora. pra gente fazer Tipo assim, eu tô com 26 maçãs do capiroto Por que que eu tenho isso? Eu e o Nitro, a gente for lá na, na árvore, tipo Do The King lá e roubamos muito ouro E a gente conseguiu duplicar E a gente também pegou muita maçã, porque tinha muita maçã também lá Lá spawna bastante Então tipo assim, eu recomendo que vocês vão pra lá Se eu não me engano é a formiga marrom Pegue bastante maçã e pegue bastante ouro pra fazer maçã dourada do. A mais forte, né? Do capiroso, pra gente ter muita vida no dia da guerra. Ah, e não sim, pode sim. item de Ultimate, então eu preciso de Power Jeans também. Inclusive, eu vou, eu vou ficar por aqui é, multiplicando esse ouro aqui, ó. Ali na nossa, nossa, na nossa árvore duplicadora. Pra gente conseguir bastante ouro e fazer. Ó, eu as tenho maçã... mais aqui, ó. Pega aí. Sim. Opa, não, aí que é bom. ouro. Ah, Opa, dá pro então, Pedro, Loki. Pedro, leva pra tua outra base. O Pedro não tem uma base mim, secreta mas... que ninguém do time sabe, isso que é o pior. Ah, ah não, mas eu não posso, contar, não posso contar, não posso contar. Dá pra a árvore? Mas leva a árvore pra lá, lá, pelo menos pra vocês atacarem tenho, aqui. Ah, eu já tenho bastante já. Que... Tá certo. Ô, Loki, a gente podia utilizar. O o aqueles... Pedro tem tudo na barriga, aqueles velho aqueles buracos velho. de meteoros. A gente pode colocar, enfeitar com lava, com teia, com tudo pra atrapalhar, porque o, o inimigo deles vai ser o tempo. Entendeu? A gente vai, enquanto eles vão se atrapalhando, a gente vai tirando de flecha. Sim, Aí, um, sim, tá tô ligado, tá ligado? A gente precisa realmente ficar muito protegido. Eu acho que a nossa base tá boa, gente. Assim, aqui não chão é um obsidian também, ó. Então não vai pegar tão fogo tão fácil. O problema é que pra cá não tem obsidian, né? Tipo, faltou orçamento. É, se, se, se ah, Pode ter até uma casa, assim, na barriga do Pedro ali, porque ele tem tudo ali, ele falou... Não, antes de começar, o Pedro falou assim, eu tenho 15 bolsas aqui, ó. Uma de lixo, uma bolsa de comidinha. <laughs> é verdade, eu tenho mesmo. <laughs> o Pedro guarda oh, tudo ali dentro, você tá achando que... Olha aqui, olha aqui, olha aqui, aqui olha aqui, Tá achando que... Olha aqui, mano. ó. É só você pegar pelas gordurinhas dele aqui, ó. Olha aqui, ó. Esse aqui é de armadura, ó. Olha isso, oh. velho. Oh. Olha isso. Oh. Olha isso. Oh. Caraca, oh. velho. Oh. O cara é um de tentação... <laughs> Até a mochila da. Ele pode fazer um outfit, fazer o seu outfit, mano. Bolsa sabe... 50 dolls. Esse aqui, ó. Ai, caraca, eu tive um susto, mano. Tomei um susto agora. Esse aqui foi 50 dolls, esse aqui foi roubado. Ô, Pedro, você não quer dar uma bolsa pra mim, não? Porque eu não tenho bolsa, sabe aí. Ah, eu te dou um amigo, aqui, ó. Deixa eu ver se esse aqui tem alguma coisa. Ele me deu uma de morceguinho, Ele vai te dar uma bolsa de lixo, mano. Ah, o morceguinho, acho que Ai, Ah, eu quero o morceguinho. Não, o pegou, mata o bonito. Tarde demais, amiga que é do morceguinho! Não, o do morceguinho é sem dolls! Eu é, queria! Lá, ela... é, mas já que tá usando aqui no meu corpo aqui, fica 105 dolls aqui, que eu aumentei. Você <laughs> <que tô>? tô... <laughs> é famoso, né? Bom, eu acho que a reunião foi útil, a gente não conversou somente com uma pessoa, né? Que é o Donatello, que hoje ele não pôde entrar, entrar, mas no dia da guerra ele vai, né? Mas, todo mundo agora sabe o que tem que fazer. Vamos ganhar, porque aqui o é time da Day Queen é mais poderoso. Então, a hashtag Day Queen tá muito mais forte. Né, não? Então. Exatamente. Boa sorte aí, gente. Cada um faça suas coisas aí agora, pra gente ir pro dia da guerra e bem mais preparado. A gente precisa ter armadura, reserva. A gente precisa estar com muita coisa para não sobrar. É melhor ter e não precisar do que é, precisar e não ter. Olha! Que frase bonita? Olha, oh, falou bonita agora. agora. É, oh, Ô, Nitro, a gente vai fazer aqui, aqui, aquele bordão lá? Não, não, deixa quieto. <laughs> tá bom, tá bom. Tá bom, tá bom. <laughs> então tá bom, gente, foi muito bom conversar com vocês. Valeu aí.